Capítulo 4 O grupo de biólogos, dirigido pelo experiente doutor Sérgio Dias, chegou à amarração por volta das 11 da manhã. Portanto, mais cedo do que Delvecchio e Eliana previram. Os cinco membros do grupo, incluindo o próprio Dias, estavam empolgadíssimos com o assunto. Foram direto dar uma boa espiada nos espécimes. Num primeiro contato com o laboratório, não estranharam o frio, ao qual toda a equipe já estava acostumada. Passados os primeiros minutos, porém, perceberam que o frio era excessivo. Na hora seguinte, a equipe do doutor Dias já estava com a mão na massa. Preparavam os sete para serem trasladados para a capital, direto para a universidade onde estariam mais bem equipados para os exames profundos. Ali, no laboratório improvisado, poderiam fazer pouca coisa. O combustível maior da viagem de seu grupo era a ansiedade. Ver de perto os espécimes portugueses. Deram início a uma espécie de autópsia. Escolheram o cadáver que parecia menos deteriorado para servir de primeiro objeto de estudo. Os outros seriam submetidos a um ritual mais completo quando estivessem todos devidamente instalados em Porto Alegre. Os sete estavam cobertos por grossos lençóis. O canto do grande salão onde estavam separados parecia muito mais gelado do que o centro da sala. Dias olhou para o teto procurando tubos onde provavelmente ficaria a descarga principal do ar-condicionado. Nada encontrou. Mas sua dedução não deveria diferir muito do que acontecia. O frio parecia aumentar a cada meia hora. Todos lá dentro transitavam com blusas grossas. Dias separou seu espécime dos demais, trazendo-o para debaixo da instalação luminosa. O cadáver estava geladíssimo. Ao contrário dos outros, esse espécime tinha a musculatura muito mais definida e pouco do aspecto seco do restante do grupo. Era como se houvesse deteriorado bem menos que seus irmãos. O rosto apresentava a pele menos danificada, sendo quase possível determinar suas feições. As pálpebras estavam cerradas como as dos outros, mas não eram profundas, o que aliviava o aspecto bizarro. Estava praticamente nu. Havia resquícios de tecido nos dois punhos e também entre as pernas, e pareciam queimados. Enquanto nos outros seis, as fossas nasais estavam expostas, este, ao contrário, tinha o um nariz ainda formado, que era grande e parecia ter um desvio de septo. Provavelmente o homem havia sido espancado antes da execução. Notou no orifício nasal esquerdo uma cintilação estranha, algo como um líquido principiando a escorrer para fora. Para Dias, o mais intrigante, no entanto, era a baixa temperatura que o corpo apresentava. Mesmo com a luva emborrachada, tinha certeza de que, se mantivesse a palma sobre o peito do cadáver, em poucos segundos sentiria aquela desagradável sensação de queimar, característica de quando sustentamos gelo sobre a pele. Dias pediu ao assistente uma seringa. Retiraria uma amostra do líquido que vazava do nariz. Poderia ser água do mar, talvez. No entanto, afastou a ideia e intrigou-se porque Delvecio já havia dito que o corpo estava em uma caixa completamente lacrada. Delvecio estava no laboratório também, mas ocupado com a análise de objetos retirados do porão da embarcação. Entre as pequenas curiosidades, haviam trazido para análise uma espécie de vegetal. Com raízes redondas e gordas, semelhantes a rabanetes, e com um talo único que parecia ser o caule. Esse vegetal havia crescido por todo o fundo do portão da caravela. Numa primeira análise no banco de dados dos computadores, não conseguiram descobrir com precisão que vegetal era aquele. O programa de botânica sugeria pelo menos 30 opções aproximadas, 90% de tubérculos. O mais estranho, porém, é que nenhuma das opções pertencia à flora marinha. Chegara a sugerir rabanete, como o Delvecchio associara de primeira mão, como também uma gama de cebolas, variações de nabo e alho. Delvecchio olhou para o grupo de biólogos. Certamente daria um palpite mais preciso do que um grupo de historiadores conseguiria formular. Apanhou um exemplar do vegetal, segurando-o com a mão enluvada, e dirigiu-se até Dias. Que examinava um dos espécimes. Enquanto caminhava, percebeu que sua respiração produzia fumacinhas no ar. O frio começava a incomodar. Ordenaria o desligamento do ar-condicionado. Afinal, as múmias iriam embora ao chegar da noite e não seriam prejudicadas. O dia estava frio e sem sol. Mesmo com o ar desligado, o laboratório não esquentaria a ponto de preocupar ou pôr em risco a integridade dos sete hóspedes. Dias Preciso de suas habilidades como conhecedor profundo de biologia. O professor aproximou-se estendendo o vegetal para a análise ocular do amigo. Encontramos esta gracinha dentro da caravela, mas não sabemos com exatidão do que se trata. Dias não apanhou o vegetal, limitando-se a observá-lo na mão de Delvecchio. Parece um rabanete. Gênio, isso a gente já percebeu. Acontece que não é um rabanete e não sabemos o que é, disse Delvecchio. Dias trabalhava na extração do líquido que aparecia na narina esquerda do espécime, mantendo o rosto do cadáver oculto ao professor. Delvecchio, percebendo o esforço do amigo, interessou-se. Por que você escolheu esse aí? Sei lá, professor. Parecia menos apodrecido e ressecado do que os outros. Parece que esse aqui passou por um processo de embalsamamento. Como? Espantou-se o professor, que imaginava ter encontrado o sete com o mesmo índice de deterioração. Pensei que eles eram iguais. Vejo que não entendo nada de medicina legal. Teria dito que era tudo a mesma coisa. Ao menos sei que, para um leigo, as diferenças são imperceptíveis. Já para um professor experimentado do seu quilate, fica bem mais. imperceptíveis? Espantou-se Dias, saindo da frente do cadáver e deixando os olhos serenos do professor pousarem na face do defunto. Na verdade, está bastante perceptível. Dias ergueu a seringa cuidadosamente. A quantidade de líquido captado era bastante escassa. Manipulava a amostra com cuidado. Na mesa ao lado, apanhou uma lâmina de vidro, onde depositou um centésimo do centésimo de amostra extraída do cadáver, como se estivesse lidando com ouro líquido. Terminada a tarefa, voltou a olhar em direção ao professor. Delvecchio havia perdido completamente seu ar sereno, deixando a face expressar total surpresa e abstração, ficando literalmente de queixo caído. Tinha quase certeza de que, se dissesse alguma coisa naquele momento, o amigo não o ouviria. Delvecchio deu dois passos, aproximando-se mais da maca onde o espécime estudado estava pousado. Os olhos do cadáver não estavam fundos como os dos outros, mas estiveram. A pele a pele também estava modificada. Podia perceber uma série de conjuntos musculares que não estavam lá antes. Era como se o corpo houvesse se regenerado dezenas de anos. O rosto estava espantoso. Ele quase podia determinar com precisão as linhas de expressão daquele português. E agora ele possuía nariz. Aparecer um nariz. Que diabos estava acontecendo? Sérgio, isso aí está diferente de quando o encontramos. É algum fenômeno natural? Esses corpos, fechados tanto tempo, poderiam se modificar tanto quando fossem expostos novamente? Porque ele não estava assim. Meu Deus. Deixe-me ver os outros. Delvéchio correu desorientado em direção aos seis no canto. Precisava vê-los. Não era possível aquele cadáver ter se modificado tanto. Seu coração estava disparado. Era fenomenal demais para um leigo em autópsias. Falava atrapalhadamente, comendo letras e palavras. Sua confusão aumentou ainda mais, quase se transformando num ataque completo. Os outros não haviam mudado em nada, exceto por terem adquirido alguma umidade. O frio parecia se intensificar no laboratório. Delvécio olhava agora com olhos arregalados para Sérgio Dias, esperando uma explicação tranquilizadora. Esfregava as mãos nos braços tentando se aquecer. Aquele transtorno parecia tê-lo tornado mais sensível ao frio congelante. Veja, Del. A coloração da pele deles pode mudar-se. Alguns ficam mais secos, outros úmidos, isso varia. Aqui está frio demais, não precisa de tanto. Eliana! Eliana! Pede para alguém desligar essa merda, ordenou o Delvecchio. Apesar de o professor não ter explicado exatamente de que merda estava falando, a moça compreendeu prontamente, saindo em busca de um dos técnicos da operação. Realmente o frio aumentava cada vez mais. Era sempre assim. Os técnicos da operação raramente pisavam na bola, mas quando pisavam, seria muito bom eles encontrarem o defeito antes que alguém da equipe acabasse num leito hospitalar com uma bruta pneumonia. Tanto frio assim não se justificava com um simples erro de ajuste. Sem dúvida alguém tinha feito uma atrapalhada. Delvecchio continuou ouvindo as argumentações do amigo, mas nada daquilo explicava o surgimento de um nariz. Um nariz inteirinho. Não, um nariz, Delvecchio, isso não. Isso não acontece. Delvecchio arrastou o Dias para a sala contígua ao laboratório, ambos retirando as luvas emborrachadas. Delvecchio apanhou uma pasta. Posicionou-a em cima da mesa e separou algumas fotos, todas com legendas. Denominavam cada espécime, cada hora da realização e todos os dados importantes estavam registrados. Dias começou a excitar-se também. Os sete tinham o mesmo grau de deterioração e os olhos sulcados como o Delvecchio constatara. Nenhum com nariz ou com secreções aparentes. Era algo perto do espantoso. Preciso ver mais fotos, mais coisas. Talvez, mas muito talvez, isso seja uma reação explicável. Delvecchio providenciou o que o amigo requisitava. Apanhou as fitas de reportagem e começou a exibi-las. Primeiro, pacientemente, as múmias. Depois, a caixa, a caravela e tudo mais. O processo de abertura foi analisado duas vezes. Poderiam encontrar alguma pista, algum detalhe, mas nada de anormal foi detectado. Após uma hora e meia, voltaram ao laboratório de Novo calçando as luvas emborrachadas. Deu o xingou alto. Depois chamou a assistente. Eu não mandei desligar essa merda, daqui a pouco todo mundo congela. Eu, eu mandei o técnico lá. Ele já deveria ter desligado. Cadê ele? Eliana saiu rapidamente do laboratório para procurar o técnico que se responsabilizara pela tarefa. Professor, lamento, mas eu não vou poder continuar aqui. Minhas mãos já estão duras, reclamou um dos assistentes. Delvécio encarou penalizado. Ordenou que todos se retirassem até que o defeito no ar fosse reparado. Os menos afoitos e menos resistentes acataram a recomendação do professor. Saíram, deixando para depois seus afazeres. Lá fora o céu estava fechado, carregado de nuvem cinza. O frio também batia no litoral, resfriando os desavisados. Aquele tempo sisudo e contra a contralógica. Afinal de contas, a meteorologia previa tempo bom e sol forte para todo o litoral norte do Rio Grande do Sul. que foi ao encontro de Eliana. A mulher estava parada, à beira do pier, observando demoradamente a velha caravela que já flutuava sem o auxílio dos balões laranja. Decididamente, aquele velho barco ainda mantinha seu charme a caravela que transportara tanta gente por mares selvagens e desconhecidos. Você encontrou o técnico? Encontrei. Lá vem ele, voltando do almoço. Ainda não conversei com ele. Se quiser, pode interrogá-lo. o aguardou a chegada do rapaz. Douglas, o que aconteceu com o ar-condicionado? Você não desligou? Ué, teria desligado se houvesse algum ligado. Como assim? Eliana também se espantou com a resposta do homem, juntando-se ao professor. Eu subi no teto do galpão. Realmente, existe toda a tubulação do ar-condicionado, mas o aparelho foi tirado algumas semanas atrás para manutenção. Agora, no almoço, eu conversei com o zelador do porto. O aparelho só chega no mês que vem. A perplexidade do professor só aumentava. Mais essa agora: não tem nenhum aparelho instalado pelo pessoal da USPA lá dentro? Não que eu saiba, professor. Ao menos não recebi nenhuma requisição. Escute, Douglas, eu quero que você vascule cada canto do galpão. Isso não é possível a temperatura lá dentro já deve ter atingido zero grau. Sem um refrigerador monstro funcionando, isso não seria possível. Acho bem difícil, professor, mas vou procurar. O homem entrou acompanhado por Deu Levaram meia hora fazendo uma inspeção rigorosa, removendo placas de isopor do teto e descendo aos pequenos porões. Havia quatro, um em cada canto do galpão. Nada encontraram que pudesse refrigerar o local com tanta velocidade e potência. O senhor vai me desculpar, professor, mas o que está gelando aqui não é Desimondo. Parece obra do Tissão, do Capeta. Delvecchio irritou-se. Não era obra de coisa nenhuma. Tinha que haver uma explicação. E uma explicação muito boa. Mais importante, teria que haver uma solução e rápido. Do contrário, o trabalho dentro do laboratório improvisado teria de ser suspenso. Tudo estaria congelado em poucas horas. Delvecchio e Douglas abandonaram o um pequeno porão que vistoriavam por último e voltaram ao laboratório. O único louco que continuava lá dentro, entretido com as pesquisas, era o Dr. Dias. Com alguma dificuldade proporcionada pelo frio que se intensificava cada vez mais, Dias tentava analisar o líquido extraído da narina do espécime. Delvecchio, venha ver essa merda. Não sei o que você encontrou naquela caravela, mas é o negócio mais esquisito em que já botei os olhos. Delvecchio retirou os óculos para visualizar o líquido, ampliado milhares de vezes pelo microscópio. Delvecchio entendia de história, não de biologia. Mesmo assim. Não conteve o espanto e a curiosidade ao perceber que aquele estranho líquido continha uma porção de coisas vivas, saracoteando e amontoando-se. Desculpe, Sérgio, mas eu não sei o que é isso. Estou espantado. Isso são glóbulos brancos. Até eu estou espantado. Tri, na verdade. Glóbulos brancos não estariam vivos dentro de um organismo inanimado por tanto tempo aliás, centenas de anos. E o mais incoerente é que eles estão se multiplicando. Há uma velocidade que eu nunca vi em nenhuma regeneração. Só poderiam estar fazendo isso sob uma única condição. Dias calou-se, respirando velozmente, tentando aquecer-se. O que eram aquelas coisas branquinhas nas pontas das sobrancelhas de Delvecchio? Era gelo. O ar estava congelante. Permaneceu calado, criando aquele suspense, escolhendo as palavras antes da interrogação do amigo. Que condição? Disparou finalmente o professor. Esta coisa, Delvecchio, este cadáver, ou melhor, esta espécime, está vivo. Só pode ser isso. Impossível! bradou Delvecchio atormentado. Eles estiveram encerrados nessa maldita caixa por centenas de anos quase 500 anos. Impossível! Nada sobreviveria, Sérgio. Você sabe: não haveria ar, não haveria luz, não haveria comida, meios. É até um absurdo estar argumentando. Maldita caixa. Vamos sair um instante. Vamos discutir lá fora. Eu já estou quase entrando em hipotermia aqui dentro. Diabos. Delvecchio estava irritado e intrigado. Sabia que encontraria uma resposta para os estranhos fenômenos. Respostas lógicas. Ririam daquilo sem sombra de dúvidas. Mas a sucessão de contratempos bizarros era tremendamente desconfortante. Só um minuto. Deixe-me cobri-lo. Pode ser que o coitado pegue um resfriado. Delvecchio não riu apesar de achar espirituoso o comentário do amigo, Dias virou-se de costas, suspendendo o grosso lençol no intuito de cobrir o estranho corpo. Lentamente interrompeu a tarefa. Estaria o intenso frio afetando-lhe a mente? Ou o corpo parecia mais? Tentou encontrar a palavra que melhor definisse aquela impressão. Mais, mais regenerado. Sim, parecia estar com um aspecto melhor. Do Vem aqui, por favor. Um frio percorreu a espinha do professor. A cada novo chamado de Sérgio, o coração apertaria. Sabia disso. Voltou-se para o amigo e caminhou até onde ele estava, a observar o espécime. Todos os pelos de Delvecchio arrepiaram-se. O coração acelerou. O corpo. O corpo estava se regenerando. Como comida desidratada, a qual basta adicionar água e ela volta ao formato original. Só que o ex-morto português não havia sido regado por nenhum líquido. Estava se auto-hidratando, as pálpebras fechadas, inchadas pela presença de globos oculares sob elas, não mais duas cavidades como nos outros espécimes. Ao pensar nisso, outro frio cortou-lhe a espinha de cima a baixo. Correu de maca em maca, observando os seus ocupantes. Os seis permaneciam inalterados. Apenas o sétimo estava se recompondo. Até quando ficariam naquele estado? Começariam a se regenerar também? A criar narizes? Era possível? Mais que assustador, aquilo era fabuloso. Que se danasse o frio. A partir de agora tinham de registrar aquilo segundo por segundo. Sérgio, nós temos que documentar esse negócio. Algo maravilhoso está acontecendo. E fomos abençoados com a chance de registrar. Precisamos lacrar esse laboratório. Ninguém mais entra nem técnicos, nem outros professores. Escolha um assistente para você. A partir de agora, isso virou projeto secreto. Entendeu? Sérgio meneou a cabeça positivamente. Estava disposto a encarar aquele desafio. Os dois deixaram o laboratório juntando-se aos outros que aguardavam o frio tétrico deixar o galpão. Tiago e César chegaram naquele exato momento. Usavam blusas. Afinal, o dia amanhecera frio e esfriava cada vez mais. Não sabiam por que todo mundo estava ali do lado de fora, formando aquela estranha multidão. Aproximaram-se de Eliana procurando respostas. Por meio dela, ficaram sabendo o motivo da debandada geral do laboratório. Não foi um curto-circuito no ar-condicionado? Não, César. O ar tá desligado ou melhor, arrancado. Não tem nenhum ar-condicionado ligado. Tá vindo, até que se explique, do nada. Estranho para danar, acrescentou Tiago. Sérgio, que havia desaparecido, voltava agora ao grupo trazendo na mão um jaquetão de lona que estava guardado em seu carro. Delvecchio começou a gritar, chamando a atenção de todo mundo. Precisava transmitir um recado. Somente quando todos da equipe pararam com as conversas e voltaram-se para ele, o professor começou a falar. Dias detectou uma anomalia em um dos cadáveres, mas não a identificou ainda. Portanto, a partir de agora, a entrada de vocês não será mais permitida. Um murmurar crescente tomou conta do grupo de aproximadamente 50 estudiosos. Os homens da equipe de biologia correram em direção a Dias, querendo saber do que se tratava. O professor prosseguiu. Continuarei com alguns estudos e providenciarei a remoção do material para o USPA em Porto Alegre. Amanhã, a maioria de vocês vai continuar com os estudos, mas por segurança, por hora, é melhor que esperem aqui do lado de fora. o vecchio terminou seu comunicado e procurou se desvencilhar o mais rápido que pôde da turba de professores e estudiosos que tentava extrair mais informações. Chamou apenas Eliana para acompanhá-lo. Precisaria de um assistente ainda. Sérgio entrou acompanhado de Matias, o assistente escolhido dentre sua equipe de biólogos. Antes de entrar, Eliana despediu-se dos amigos, combinando de se encontrarem à noite, se tudo desse certo. Tiago e César gostariam de tê-la acompanhado. Não entenderam exatamente o que estava acontecendo, mas estavam a fim de descobrir. Decidiram ficar por ali, conversando com a intrigada equipe, igualmente excluída. Ninguém se conformava com aquela história. O que teria acontecido? Antes de entrar no laboratório, Delvecchio apanhou a câmera de vídeo, pois precisavam documentar o estranho fenômeno. A câmera estava na sala, anexa ao laboratório, que também sofria com o súbito resfriamento. A máquina estava recoberta por uma fina camada branca. A condensação do ar à sua volta transformara-se em gelo. O professor limpou-a e examinou-a. Funcionaria. Limpou o pequeno visor e experimentou. Estava completamente normal. Colocou a bateria reserva no carregador. Assim não seria necessário interromper a documentação. Entrou no laboratório. Encontrou os três tremendo e agitando-se. O frio, agora sim, estava insuportável. Meu nariz está congelando, professor. Sua assistente não está brincando, Del. Não vamos conseguir ficar aqui dentro mais do que cinco minutos. Vamos nos revezar. Fica um de cada vez aqui no salão, filmando. Essa desgraça de câmera só opera com baterias. Senão, poderíamos colocar uma extensão aqui para não morrermos de frio. Dias concordou. Batiam com as mãos nos braços. Eu tenho uma ideia melhor. Podemos colocar um tripé aqui dentro com a câmera apontada para o esquisito aí. Sugeriu Eliana, rangendo os dentes enquanto falava. Concordaram ambos. Eliana saiu para localizar o tripé. Dias e seu assistente instalaram uma série de sensores no espécime, que parecia ainda mais regenerado. A pele já havia adquirido um aspecto definido, estando lisa em algumas partes. O rosto continuava enrugado, mas muito menos agora, tomado por uma palidez mórbida. Os dedos das mãos começavam a tomar forma, perdendo o aspecto esquelético. Estavam impressionados com a coisa. O medo inicial desapareceu, dando lugar ao espírito lógico. Tentariam a todo custo descobrir o que acontecia. Dias nunca havia feito nada parecido. Sentiu a garganta doendo provavelmente, na manhã seguinte, estaria resfriado e com uma inflamação na garganta. Terminaram a instalação dos sensores, ficando livres para sair. Aconselharam Matias que fosse. Não era necessário que os três congelassem lá dentro. Além do mais, com os sensores instalados, poderiam fazer o um monitoramento lá de fora por um notebook. Quando Matias saiu do laboratório, Eliana entrou trazendo o tal do tripé, mais um rolo de fio vermelho e amarelo. Instalaram rapidamente o acessório à câmera. Delvecchio apontou-o para o espécime, certificando -o de que ele estava bem enquadrado e ativou a função REC do aparelho. Agora fica mais fácil. Com isso aqui ligado, podemos ficar lá fora. A cada 10 minutos, um de nós entra e verifica como as. Não vai ser preciso, professor. Eu trouxe esse cabo. Ligamos aqui na câmera e levamos para a sala ao lado. Lá conectamos em um dos monitores e acompanhamos tudo ao vivo até mesmo a leitura dos sensores instalados no corpo. Foram os três para a sala ao lado do laboratório. Lá o frio congelante persistia, mas ao menos era mais suportável do que dentro do laboratório. Acionaram os monitores e os computadores pelos quais acompanhariam o desenrolar do fenômeno. Até onde aquela hidratação iria era uma incógnita. Matias percorreu o corredor até encontrar a porta dupla que dava acesso à parte externa. O frio estava violento, insuportável. Decidiu ir até a rua e providenciar algum aquecimento. Tiago e César estavam decididos a entrar. Esperavam a primeira chance para voltar ao laboratório. Afinal, tinham o direito. Haviam feito um contrato com a USPA que lhes garantia total clareza durante a exploração e a pesquisa das coisas encontradas. Se tinha algo estranho acontecendo, por que não satisfazer a curiosidade? Alguém abriu a porta frontal que estava trancada. Era o assistente do biólogo. Correram na direção da porta. O homem tremia tanto de frio que nem protestou contra a invasão dos dois. César e Tiago entraram e trancaram a porta internamente, evitando uma invasão por parte dos outros inconformados. No corredor de acesso às salas e ao laboratório, perceberam que realmente havia alguma coisa esquisita porque o frio era avassalador. Parecia que estavam dentro daqueles frigoríficos industriais usados para preservar carne de gado. Delvecchio e Eliana. Protestaram quando viram os dois chegando à sala de monitoração, mas, embora contrafeitos, acabaram se rendendo aos argumentos dos rapazes. Eles tinham o direito assegurado de participar a qualquer instante daquelas descobertas. O contrato rezava isso. Eliana não estava nem aí se eles presenciariam ou não aquele tipo de milagre. Preocupava-se realmente com a segurança dos amigos. Não sabia se aquilo era algum tipo de ação bacteriológica nem que efeito teria em seres vivos. Desde a instalação do equipamento, nada mudara. O corpo continuava imóvel e aparentemente estacionado em seu processo regenerativo. Delvecchio deu uma passada por cima do assunto, esclarecendo a Tiago e César por que estavam preocupados, o que estava acontecendo e todo o assombro com a aparente regeneração do cadáver português. E ele está voltando à vida? interrogou o hesitante Tiago. Não, sei lá. Digamos que está sofrendo um tipo de mutação. Agora, voltar à vida é impossível. Ressuscitar é algo descartado. Seus tecidos estão sofrendo uma reação ao desembalamento. É parecido com comida desidratada, parecido. Ainda não sabemos o que desencadeou isso, mas logo descobriremos e tudo fará sentido. Tiago e César tremiam involuntariamente. Os outros três pareciam adaptados ao frio intenso. Ouviram batidas fortes na porta dupla frontal. Delvécio prontificou-se a checar. Era o assistente de dias com algumas caixas nos braços. Abriu a porta e puxou o homem para dentro rapidamente, quase derrubando o pobre. Voltou a trancar a porta e só então deu atenção ao assistente. Que coisas são essas, Matias? São aquecedores. Vão ajudar na nossa tocaia. Boa ideia. deu que ajudou-o, levando duas caixas para dentro. Imediatamente começaram a instalação dos pequenos aparelhos aquecedores. Eles tinham o tamanho e o aspecto de uma TV de 14 polegadas, com uma das superfícies composta por pequenas espirais metálicas que se avermelharam segundos após o acionamento. Tiago e César alojaram-se com suas cadeiras próximos a um aparelho já incandescente. Eram cinco aquecedores dispostos em um semicírculo no fundo da pequena sala. Os rapazes começavam a captar o bem-vindo calor dos aparelhos. Acostumados ao clima praiano, não estavam muito à vontade, sendo os que mais se contorciam dentro da sala. Boa ideia, exclamou César. Bah, não estou acostumado com um baita-frio desses. Parece até que o inverno chegou mais cedo mais cedo e com raiva. Isso aí vai ajudar bastante. Eliana tentava confortar os amigos de infância. Já Tiago estava com uma expressão estranha no rosto. Matias inteirava-se com Dias sobre as últimas leituras, que, de novo, não apresentavam nada. Tem ideia de quando isso começou a acontecer? Nunca esfriou tanto aqui em Amarração. Tornou a queixar-se César, intrigado e incomodado. Você se lembra daquele aviso esquisito na caixa? Perguntou Tiago. Olha, eu suspeito de que isso começou no exato momento em que abrimos a caixa. Deve ser essa a relação. Respondeu Delvecchio. É bem possível. Concordou o biólogo legista. Ninguém dera atenção à pergunta de Tiago. Perturbado com a teoria que começava a se formar em sua cabeça... Ele insistiu. Senhores, doutores, desculpe-me, mas tem aí alguma fotografia com aquela mensagem? Que mensagem, rapaz? O aviso, professor. Aquela ladainha para não abrirmos a caixa, patati, patatá. Sei. O professor apanhou na instante uma pasta e jogou-a para Tiago. César havia dito uma coisa que lhe chamara a atenção. Mas colheu as fotografias procurando a mensagem. Tiago torceu os lábios descontentes enquanto Eliana se aproximava de seu ombro. Está em latim. Eu não entendo nada disso aqui. Eu traduzi os escritos. Tudo. Está numa folha aí na pasta. Disse o professor, soprando as mãos e esfregando-as. O grupo voltara a discutir hipóteses. Até mesmo César arriscava suposições fantásticas que os doutores descartavam, tentando dar uma explicação lógica. No meio dessa profusão de ideias, Tiago lançou mais uma pergunta. Todavia, pela animação do grupo, ninguém deu atenção. E se isso aqui estiver certo? Delvéchio descrevia alguns fenômenos arqueológicos para Dias e César. Estavam tão entretidos que não queriam interromper a discussão para ouvir Tiago. E se eles estiverem certos? O grupo continuou a tagarelar. Tiago desistiu, decidido a falar sozinho, expondo um ponto de vista que acabara de lhe ocorrer. E se os malditos portugueses estiverem certos? Esses sete podem ser os tais demônios, bruxos, sei lá. De tudo que vocês nos disseram, esse negócio de trancar neguinho em caixa de prata não era folclore português, não acontecia com frequência. Os outros cinco reduziram o tom de voz, começando a prestar atenção na fala de Tiago. Aqui na mensagem diz: Nobres homens de bem, jamais ouseis profanar este túmulo maldito, aqui estão sepultados demônios viciados no mal e aqui devem permanecer eternamente. Que o Santo Deus e o Santo Papa vos protejam. Acho que, sei lá, eles poderiam estar certos. Esses sete podiam ser demônios mesmo. Isso é apenas crença. Não temos nenhum indício de que seja um fenômeno de ordem espiritual. Na verdade, estamos presenciando apenas algum fenômeno químico, talvez até fácil de se explicar. Depende da análise do Sérgio. Só precisamos de mais indícios, de mais peças. Você vai ficar assombrado quando vir com que facilidade combinações químicas nos pregam peças. Não se trata de nenhum demo. Justificava Deu Ah, é? Pois ouça: Lobo, Tempestade, Inverno, Gentil, Espelho, Acordador e Sétimo. Não acredito que não relacionei isso antes. O quê? Inquiriu sua amiga. São sete nomes. Eles são os sete. Cada um desses presumidos demônios tem um nome. Não sabemos o que significa, correto? Correto, concordou um após o outro. Mas acho que pelo menos um a gente já descobriu. Esse inverno prematuro, como disse o Cezão, é muito estranho. Elvéquio levou a mão à barba. Dias e Matias ouviam interessados, porém duvidavam que um caiçara local pudesse elucidar aquela situação. O frio, balbuciou César. Tiago meneou a cabeça positivamente, dizendo, Senhoras e senhores, apresento-lhes nosso primeiro demônio. Inverno.